viemos aqui na plataforma, não é por acaso que chama plataforma, praia, plataforma, é enorme. Segundo um rapaz que falou, é a segunda maior do mundo, que avança para o mar. E a gente até ia lá dar uma volta e tudo mais, mas só que não pode cachorro. Falou que vem muita gente, inclusive tirar foto de casamento e tudo mais. É aberto 24 horas, R$5 para entrar, é adulto. É, idoso paga R$2,50 e criança R$3. E aí tem toda uma estrutura turística ali, tem vários quiosques, né? Aí tem uma feira de artesanato também, que está fechada agora, ou que abre no fim de semana, sexta-feira, fim de semana, grande. E junto ali perto também fica o Parque Ecológico. Então tem toda uma concentração ali turística. Ele falou que dá peixe, assim, peixe grande, dá pra pegar peixe grande ali e tem bastante gente pescando.